Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal e hoje nós vamos falar sobre a banana. Apesar de ser conhecida como inimiga das dietas, a banana pode ser incluída em uma alimentação saudável, mesmo para quem deseja emagrecer. Por ser rica em carboidratos, um dos principais benefícios dessa fruta é dar energia, mas ela também pode ser usada para aumentar a sensação de saciedade e de bem-estar, pois é rica em triptofano, um composto importante para melhorar o humor. Uma unidade média de banana prata tem cerca de 40 calorias, devendo-se consumir uma vez por dia para não engordar e, ao mesmo tempo, obter os seus benefícios. Uma dica importante é saber que a banana bem madura não causa prisão de ventre, enquanto a banana mais verde ajuda a prender o intestino e pode ser inclusive ser usada para ajudar a combater diarreias. Vamos falar sobre os principais benefícios da banana. 1. Regular o intestino. Devendo-se consumir banana bem madura em casos de prisão de ventre e banana mais verde em casos de diarreia. 2. Diminuir o apetite, pois aumenta a saciedade e é rica em fibras. 3. Evitar cãibras musculares, por ser rica em potássio e magnésio. 4. Reduz a pressão arterial, pois é rica em magnésio, que ajuda a relaxar os vasos sanguíneos. 5. Melhorar o humor e ajudar a combater a depressão, pois contém triptofano, um aminoácido que participa da formação de hormônios, que melhoram o humor e ajudam a relaxar. 6. Fortalecer o sistema imunológico e prevenir doenças, por ser rica em vitamina C. 7. Ajudar a controlar o colesterol e prevenir câncer intestinal, por conter fibras solúveis. Então é isso, nós aprendemos sobre os benefícios da banana e vamos dar adeus ao mau humor, à tristeza, à depressão, consumindo uma banana por dia. E lembre-se, cuidar da saúde faz parte de uma vida feliz.